futebol, vestido e saia realizado no Campo do 13, em Porto Velho. A tradição já tem 3 décadas, onde os participantes são homens que se apresentam devidamente uniformizados. Além de vestidos e saias, outros foram além. Tinha participante fantasiado de coelho e até de Mulher Maravilha. Para vestir estes jogadores, eles tiveram a ajuda de suas esposas, como conta a Fran. E ajudou a escolher a roupa do marido? Sim. Como é que foi para escolher a roupa dele? Foi fácil, né? Ele tá bem magrinho, o look tá maravilhoso. O marido da Fran é o Márcio, que falou um pouco sobre o jogo. Isso é uma tradição, né? É, em prol dos nossos amigos aí que se foram com essa Covid aí. E aí todo carnaval, quando as vésperas de cinza, aí a gente tenta manter essa tradição aí e levando um bom futebol para todo mundo. E é difícil jogar de vestido? É um pouquinho. Pelo menos 50 pessoas participam do futebol amistoso, que já é tradicional no Campo do 13. E eles se divertem e garantem também a diversão de quem vem assistir. Afinal, não é para qualquer um jogar de vestido e de saia. Jorge Lei, o Porquinho, também é um dos idealizadores do evento. E é claro, ele estava com traje a rigor do futebol. Aqui são meninas, todas do Campo do 13. Todas do Campo do 13 resolvem vestir o vestido, vestir sua saia, para em comemoração a essas lindas mulheres que nos aturaram por tanto tempo dentro da barriga. Dona Gilma acompanha este evento no Campo do 13 há muito tempo e conta o que os jogadores farão após o futebol. É bem animado. Depois tomar um caldinho, uma cervejinha. Dona Gilma é casada com o seu Raimundo, um dos idealizadores do futebol vestido e saia. Ela ajudou o seu Raimundo com um traje para poder jogar. Como você pode observar, seu Raimundo estava a caráter. Ele conta a tradição do futebol no Campo do 13 e as homenagens prestadas neste ano. A gente faz homenagem a quem já morreu, desde a imprensa, que é o Walter Santos, que agora por último morreu, o próprio Becão, que foi jogador do meu time de saia, e é tanta gente que já se foram e nós estamos aí. Fazendo essa brincadeira. O futebol, que é tradição no Campo do 13, foi um sucesso, com muita diversão, risos, abraços e gols, para a alegria da comunidade. Gente, mostra por favor ali o Porquinho, por favor, o Porquinho, que é um astro do rádio aqui no estado, faz sucesso na Rádio Parecis, ao lado do Denis Andrade. Mostra, por favor, o Porquinho. Mostra. O look. É, mas olha só, gente, eu não sei, não. Eu tenho as minhas desconfianças. Não sei. Alguma coisa me diz. Mas eu não, sei lá. Claro que eu tô brincando. Gente, essa coisa do preconceito é muito séria. É, nós temos que ter muito cuidado com essa coisa. Deixa o pessoal brincar. Outro dia eu vou trazer uma foto minha, assim, mais ou menos nesse era carnaval, nessa era linha. Futebol? Carnaval. O Sérgio Pires era outra. Eu saí só uma vezinha, que me deu coragem. É que eu bebi antes, então onde eu vou, né? Mas saí já de mulher num bloco. Eu nem lembro o nome. Pô, o Sérgio Pires vai lembrar o nome do bloco. É um bloco que saiu durante muitos anos, lá em Novo Hamburgo, no Rio Grande do Sul. Depois disso, tive que sair da cidade, mas enfim. E o Sérgio Pires, todo ano? O Sérgio Pires, não, é fundador do bloco, né? Fundador do bloco. Mas, enfim, tudo é brincadeira, gente, tudo vale. O que a gente tem que cuidar, e aí é onde eu quero entrar, já surgiram aí nas redes sociais e alguns movimentos de grupos criticando pessoas, olha só, Meire, que se vestem de mulher no carnaval, criticando grupos de pessoas que se vestiram de enfermeiros no carnaval, porque não pode se vestir de enfermeiro no carnaval, que se vestiram de policial no carnaval, não pode se vestir no... Quer dizer, daqui a pouco, gente, não pode fazer nada. Essa coisa do politicamente correto está destruindo uma geração.
É aquela coisa de, para o mundo que eu quero descer. Para que tanta frescura? Onde é que nós vamos parar com um negócio desses? Eu tenho 68 anos, eu vivi lá nos anos 70, nos anos 80, intensamente a vida jovem, e não tinha nada desse tipo de preconceito, de preocupação. Havia uma liberdade sadia entre as pessoas, entre os jovens, uma integração entre crianças, jovens e os seus pais, as suas mães. E a minha mãe foi que me preparou para ir para a rua, vestido de mulher. E qual é o problema, gente? Então nós temos que parar com isso. Esse tal do politicamente correto que está, sabe, incomodando, está arrebentando com uma geração. Nós temos que parar com isso, esse preconceito idiota, em todos os sentidos, não é só nisso, não. Olha, eu estou muito, sabe, eu falo isso para todos. Deu para entender? Que é outra frescura que inventaram agora, essa linguagem nova aí, que só distancia as pessoas, só estigmatiza a própria língua e faz com que as pessoas não tenham mais a liberdade que tinham antes. Olha, vamos parar com isso?